Bom dia, meus amores. Hoje eu vim falar para vocês sobre um remédio caseiro, tá? Que é ótimo aí para vocês que sofrem de H. pylori, você que tem gastrite, úlcera, tá? Ele é um calmante natural pro estômago, tá? Então, eu vou usar aqui para fazer. Tô usando meia xícara de cenoura, meia xícara de batata doce, tá? Cortada assim, ó, descascada. Eu também vou precisar de um copo. Eu vou usar esse copo americano de água nessa medida aqui, ó. É muito fácil, simples de fazer essa receitinha. É só vocês colocar a água no liquidificador, a batata doce e a cenoura. Se caso vocês tiver a babosa, vocês podem colocar um pedacinho bem pequenininho assim, ó. Vocês cortam ela, descasca, corta um pedacinho, deixa de molho na água de um dia para o outro antes de você fazer, tá? Vocês deixam de molho um pedacinho de babosa na água. Aí no outro dia vocês lava, passa uma água limpa nela e pode acrescentar aqui dentro. Agora vamos levar para bater. Como eu não tenho a babosa, eu vou fazer só com a batata doce e a cenoura. Bati, tá? Vamos tirar aqui para ver como ficou. Ele fica assim, ó, tipo um suco concentrado. Agora nós vamos coar. Se caso vocês quiser beber assim, vocês podem beber. Eu vou coar, tá? Coei e ele fica assim, ó. Esse tipo, um tipo assim de um suco, ó. Ele não fica fininho. Mesmo você peneirando, ele fica um suco mais bem concentrado, tá? Um suco mais grosso, ó. Agora vamos tomar. Agora vamos experimentar o suco. É maravilhoso? Não é? Se eu falar para vocês que esse suco, ele é maravilhoso, que ele é delicioso, é mentira, tá? Mas ele é bem suave, então dá para beber tranquilamente. É melhor que vocês tomar aqueles remédios pro estômago aí, que vocês acham que tá fazendo bem, mas tá fazendo mal. Por mais que vocês acham que ele é excelente, tá? Que ele tá melhorando vocês. Eu creio que não, tá? Eu já tomei muito, parei e agora eu tô nessas receitinhas caseiras. Ai! Não é bom, é ruim. Mas espero que faz bem para a sua saúde. Então, se você tiver gostado, não esqueça, deixa aquele like, tá bom, para me ajudar. Beijo, fica com Deus, até a próxima.